galerinha, beleza? Saindo aqui dessa parada aqui, paradinha pra comprar umas bananinhas ali, ó. Levar pra casa, né? Faz tempo que eu não passo aqui. Vou levar pra casa umas bananinhas. Vou vir desse local aqui que não dá sinal, cara. Não dá sinal aqui. Telefone. Se acaso acontecer de bloquear o caminhão, você vai ter que pedir pra alguém colocar o Wi-Fi no aparelho pra poder desbloquear o caminhão aqui. Porque não dá sinal não. Telefone aqui não. Mas compensação é bem baratinho as bananas aqui, as coisas. É bem. Levando dois cachos de banana aqui. Não peguei muito maduro, né? A banana ali vai uns dias pra amadurecer, porque senão também se amadurecer tudo de uma vez estraga. R$25 paguei em dois cachos de banana grande aqui. Barato aqui. Vamos descer a serra agora aí, rapaz. Vamos descer na serra aí do Cajati. Parceiro, não sei se é dentro do baú. Tá fritando, ó, fedor. Tá louco, velho. Meu Deus do céu. Dentro do baú, lona do caminhão, né? Tava confundindo. Não sei se era a lona do cavalo ou da carreta. O parceiro tava grande. 18 horas, galerinha. Bananinhas pratas. Aqui é a zona de freio frito. Cara, não souber descer
descer a serra aqui, a luz. Se tiver muito pesado aí. Se tiver muito pesado, não tem jeito. Fumaceiro cobre solto. Beleza, rapaziada, então. Terminar de descer a serra aqui. Falou, fica com Deus, tudo de bom aí. Tchau, beijo e já.